Tem coisas que a gente faz que não dá certo. E tem coisas, minha gente, que viram a iguaria. Vê só como é que eu peguei um ovo. Tomatezinho. Queijinho. E virou isso aqui. Essa iguaria aqui. Essa pizza. Tá vendo? Sigam meu conselho, meu exemplo. Saudável. Gosto de pizza mesmo. Amei. Esqueci como isso aqui é bom, minha gente. Isso aqui é tão bom. Tão bom. Bom dia, meu amor. Encaixação. Cadê aquele cabelão? Olha pra mim, cadê a maquiagem? Má, responde, Má. Ai, tô na coluna. Aqui, ó. Má. Ô, Má. Má. Sai, oxi. Ih, bicha curiosa do caramba. Diminui esse oi, que seu oi é grande, você sabe. O quê, Marielle? Abra aí, Marielle. Demore não. Abra aqui essa porta imediatamente. Marielle. Venha dizer o recado, abra. Chegou o almoço. Vai querer almoçar, é? Foi você que comprou o almoço? Vai almoçar, não. Vai buscar desse busque. Eu lhe mostro o que eu busco. Ai, eu lhe mostro que eu almoço. Calma, já tá buscado, já tá ali. Vamos almoçar. Calma, mãe. Faço eu perder meu limite aqui com você. Não tem cafezinho expresso depois do almoço. Eu só vou almoçar assim. E depois um derbezinho, né? Vai se lascar e deixa sua liberdade. É repreendido em nome de Jesus. Terminei agora, Toso, de fazer o almoço da gente. Apoia a tia, pode comer. Peraí, Toso. É, eu e Mari fazendo o almoço. Né, Mari? Aí fio frango, esse aqui ficou duas horas. Vamos tentar comigo. Minha gente, esse Pedro Henrique, tá pensando que ele existe? Ele acha que ele é um menininho, uma criancinha, né, menino? Aí vem encaixado no Brasil tio dele. Vê só, amor. Vê só. Vou pegar ele, pra ver se ele sai. E outro, ele tava assistindo televisão. Pega, pega. Tá brigando muito. Quer não? Chega, chega, ela tá achando que futebol. Mexe com ele, não. Pronto. Bom, gente, Linha, porque tu não vai descobrir se é Cristiano Araújo? Porque primeiro... Cristiano Ronaldo, é. Ai, meu Jesus, que de Araújo no outro. Olha, gente, as bênçãos indo ali. Olha, vem cá, Pedrinho, perto deles, pra adijar, olha. Indo pra puxar a revelação. Será que é Cristiano Ronaldo, Pedrinho? Vai errar mais um palpite, Pedrinho? Agora eu acerto pela primeira vez da história, ó. É o quê? Cristiano Ronaldo Júnior. É um menino. Até de azul. Aí, ó. Tá até de azul, Teresa. Então, os dois acham que é menino. É. Os dois eu também acho que é menino. É uma menininha, amiguinha de Luna. E eu nunca acertei na minha vida, mas hoje eu acerto. Ah, pô, não, minha filha. Vai ser uma menina. O quê? Eu vou chorar de novo quando ver a fumaça. Olha, filme, se ele chorar, agora não é menina. Olha, Pedrinho, o filme manda pro arquivo. Vem, filme, manda pro arquivo. Ela tá assim agora, o filme manda pro arquivo. Eu não vou, não. Eu pego isso. Pra se chorar, ninguém vai ver. É, aí eu pego, não vou buscando, aí eu pego, mando pra filmar pra mim. Filme, não vai me der. Eles não vêm ficar comigo pra trazer comida, não. O amor, traz, amor. Por favor, traz. Doce. É pra dizer o quê? Que eu tô com quem? Doce, que vai tá com desejo. Desejo. Quem vai comer sou eu, desejo meu. Gente, foi um erro, entendeu? Cristiano Araújo, não, Cristiano Ronaldo. Eu não vou, porque desde ontem que eu tô passando mal, eu vou me entrar assim do nada. Eu tô normal, eu vou me do nada, sabe? Aí eu vou me resguardar, vou tomar um banho, lavar o cabelo. Assisti filme com minha irmã, que eu e ela aqui de pijama. É, mãe, amanhã. E é isso, né, mãe? Não tá com delícia de mãe, é delícia, né, mãe? Quer dizer que ele tem bafo no comentário, tá mão por cima. Poxa, mim. É, não. Mãe, pode. Meu Deus do céu, como pode, Jesus? Como a gente pode, Jesus? Tanto. Como pode, né? Um picotico dessa que nem vó. Só a varinha vai barulho. Ô, minha gente, vê que climinha é bom. Essa Marielle sabe me convencer, olha. Sabe que eu sou disso aqui. Olha, tire. Calma, me desculpa. Olha, gente, filminho e eu e ela aqui, vê.
Jesus, sei não, vice. Ai, vou querer ficar por aqui mesmo. Pijama do Recatinga de Periquito que não tomou banho. Me respeita. E aqui mesmo, por aqui. Quer o que é comigo? Vai, me malhar, você demora, mas azedinho. Ai. Pô, me desce peidando, é minha coisa mais feia, rapaz. Porque a médica se dá um peido de gestante, é tão menina, fedorento. Deixa de mentir que eu não peidei. Peido de buchuda. Mentira. Isso é vai tomar mais não, pra deixar de ser tabacuda. Sua fedorenta. A médica disse que dá frouxidão. Olha o cheiro, meu irmão, de peido. A médica disse que dá frouxidão, mas não já dá. Já tá com cheiro de cocô de neném. Sabe, rapaz, mas ela é safada. Oxente. Que desde que eu engravidei, eu tô raivosa. Ah, pra morder um. Tá, eu tô pra morder. Não vai dar com costa na mão em mim, não, viu? Eu não sou sua filha, não. Você que queria ser minha mãe antigamente. Hoje em dia eu sou mãe, mas tu tem que me dar respeito. Você fala embaixo comigo. Ai, Má. Viu? Por isso que eu tenho medo de você, não. Calma, Má. Calma você. Má. É, olha. Venha com sua liberdade. Acho que eu tenho medo de você. Tão bonitinha, fazendo careta. Calma, Má. O dente de mãe quebrado. Percebe se agora, né? Cadê o dente quebrado? Gente, Má, olha. É meio tramelado aqui no meio. Olha, olha, olha. Abre, abre a boca. Aqui, eu quebrei. Nunca... É ver, esse né? Aí mesmo, olha. Ô, menina, que olho biônico. Dá pra tirar onda. Tira onda até com um pedaço de dente quebrado. Parece que eu sou banguela. Se eu falar pra vocês que eu tomei banho inaugurando o shampoozinho da minha filha, depois eu vou mostrar aqui a vocês o shampoozinho que eu usei de Luna. Lavei cabelo, lavei foi tudo. Cheiro bom, viu? Eu tô cheirosa, usei mesmo. Porque ela ganhou um monte. Aí eu vi ali de relance que eu tinha pegado pra Mel antes de tomar banho. Falei, irei usar também. Bom, gente, ainda vou secar meu cabelo. Tô aqui na minha água, porque eu tô tapeando desde cedo com essa água aqui, ó. É, não... Gente, Gabriel vai fazer uma loucura aqui. Ah, que eu não tô acreditando, não. Comigo é assim. Vai se lascar logo. Minha gente. Você não pode perder meu próximo stories. Fiquem ligados. Que eu não tô acreditando nisso, não. Só acredito vendo. Tem certezazinho. Enquanto tu vê, tu ainda não vai botar fé. Meu senhor. Minha gente, estou outra. Entendeu? Tô outra. Linha é outra. Sei falar, mas eu gosto de falar do meu jeito. Linha é jeito, mas no meu dicionário é jeito. Depois de tomar banho. Queria tanto que Gabriel soubesse arrumar cabelo, dar chapinha, secar. Eu queria saber isso também, mas não sei, mano. Eu te ensino, Toso. Ensina? Que eu faço? Eu ensino. Tu jura? Tu jura, dentinho? Juro, só não sei como é que vai ficar, né? Não, um dia João Mateus me olha assim, escovar, se dar chapinha. Já fui cabeleireiro, eu vi nega, vai querer. Aí eu vai, vou. Aí ele chum, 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 ele soltou, vá. Eu e ele passam mal de rir. Eu digo, João Mateus, me erra 24 horas. 24 horas eu quero que tu me erre. Olha, um dia ou outro dia, me erra, tipo, indo pra um show, boy. Olha, sem fazer babyliss, me aí eu sei mesmo. Aí tá atrasadíssimo, ele vum, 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 quando ele fez os cachos. Ou seja... Me queimou, ou seja, né, amor? A usa dele, te enrolou. Me enrolou, enganação. Não pagava, não. Pior que não foi nem pago, né? Foi serviço assim de amigo. Ah, então você também não pode reclamar, né, minha filha? Eu reclamo, que eu sou safada. Eu faço de graça e ainda falo mal. Vamos ver se meu busto cresceu. De frente. De lado. Meu presente enviado do céu. Termina, amor. Luna. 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 Ô, gente, cadê os docinhos que tava aqui? Em nome de Jesus, só tem um brigadeiro. A gente é visita. A gente é visita. Que pilantragem foi essa que fizeram comigo? A gente é visita. Deixa eu abrir. Cadê meus doces que eu peguei ali da festinha da menina? Ninguém tem aquele picolé. Tem picolé nenhum, não. Tem pilantragem que fizeram comigo. Eu já estando. Foi eu disse, me dá o doce, me dá o doce. O povo foi lá e comeu. Vou fazer pilantragem um por um, viu? Vai ter pilantragem. Chegou, tô rouca. Vou agir na pilantragem. Era o último brigadeiro, mano. Eu não comi um, nenhum amor de Deus. Posso usar a tua airfry? Pode não. Vai pra casa, porra. Luna. Vai, desaparece. Deixa a menina aí, vaza. Não. Luna, Luna. Vai ver, eu fazia isso com ela, né? Ô, Luna. Eu fazia aí. Eu falei, vem calma, menina. Ô, Luna. Luna, mete a mão por cima.